Salve, salve, aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de corridas no modo online do Forza Horizon 4. E hoje a gente vai correr em uma corrida de ranqueada, consegui uma corrida de ranqueada aqui na classe S2. Eu vou correr de McLaren Senna, tá? Eu não conheço o traçado, eu vou com a McLaren Senna porque é um carro que tem velocidade e tem manobra também. Vamos lá, primeira corrida, vou largar em sexto, tá? Eu tô no nível 7 ali da ranqueada, demora demais para você chegar no nível 1. Eu tô fazendo aquele esquema, eu procuro a corrida ranqueada, pelo menos uma vez na semana. Eu procuro uma corrida, se cair cross country ou cair corrida de rally, eu faço aquele esquema de não entrar, tem um zengo aqui, ó. O ruim da corrida de ranqueada é que é só 3 corridinhas, né? Mas tá tranquilo. Como a gente tá fazendo lives todos os dias na Twitch, tô nem aí, eu falo o nome mesmo, o pessoal fala que não pode falar o nome. Mas eu falo mesmo, tô nem aí. Eu tô pegando e tô fazendo corridas corridas de rua, meu Deus, quase não sai. Eu tô fazendo corridas de rua todos os dias. A gente tá dando uma farmada em corridas de rua pra gente trazer umas corridas diferentes. Eu até achei massa que agora a gente vai fazer uma corrida de ranqueada aqui em corrida de rua, porque aí a gente continua trazendo isso aí. E o bom, eu não tô treinando, né? Mas eu tô praticando. Cara, quase errou ali. Esse cara é bom, velho. Ele deu uma distanciada boa. Às vezes eu entro na ranqueada, não tem muitos jogadores assim. Tem jogadores aleatórios, mas esse carinha aqui parece ser bom. Tá de Pagani Zonda, um carro muito legal. Depois eu tô vendo se eu faço um... Acho que eu vou fazer um Apollo, tá? Pra gente criar... Fazer um vídeo de configuração de tunagem. Falando do Apollo, se você quiser sugerir outros carros, deixa nos comentários, tá? Lembrando, deixa o like aí, tá? Manda um salve nos comentários, beleza? Se não é inscrito, se inscreva também. Corrida de rua número 2, ranqueada, modo online, deixa eu ver aqui. A posição que eu... Ah, sempre largando lá no fundão. Décimo lugar, tá bom, melhor do que nada, pelo menos eu não fiquei em 12º, né? Mano, vou falar pra você, viu? A galera tá vendo que o Muca tá curtindo Fórmula 1 2020, tá muito bom. Hoje na live, se der tempo, né? Se o meu computador deixar, porque esse vídeo aqui, eu gravo ele, demora pra renderizar, depois você tem que... colocar no programa. Eu uso Adobe Premiere, para quem quiser saber. Aí eu faço toda a edição de vídeo para não ficar um vídeo grande, né? Eu vejo que os criadores de conteúdo BR, mano, os cara nem edita, velho. Eu tava num vídeo com o Microsoft, né? Que ele pediu para mim entrar lá para passar umas ideias de Fórmula 1 enquanto ele gravava. E ele ficou surpreso porque ele falou: "Ah, você que edita seus vídeos?" É, eu acho que ele ia pedir para mim editar talvez para ele. Eu já falei que eu não tenho computador para isso. O Galimano tava pedindo para mim editar 2 vídeos para ele por dia. Lógico que eles iam pagar, né, obviamente, mas o PC meu não dá conta, por isso que quando, por exemplo, esse vídeo vai sair agora, talvez eu só abra uma live hoje umas 6 horas da tarde por aí. Eu tô tentando manter, tipo assim, na hora que o vídeo atinge a nossa meta de visualização do canal, que é na casa de 1.400, 1.300 visualizações, eu já quero trazer outro vídeo no outro dia, tá? Então, eu tô com essa meta, eu não quero sair dela. E infelizmente o computador não tá dando conta de renderizar ao ponto de... Terminou de renderizar, já abre a live no outro momento. Só para você ter uma ideia, enquanto tá renderizando, não dá para me abrir o Discord ou o YouTube para me responder o pessoal. Vamos lá, corrida de ranqueada número 3. Essa corrida de rua aqui tá muito escura, geralmente é um pouco mais claro. Finalmente vou largar em terceiro. Mano, eu quero chegar no nível 1 logo. Qual nível que você tá? Deixa aí nos comentários pra eu saber. Lembrando, deixa o like, manda um salve nos comentários, tá? Pra gente bater logo a meta de visualização desse vídeo aqui, pra me trazer mais corridas pra você. Eu tô com muita, muita corrida aqui no canal, tá? Ainda bem que eu tô até focado no Fórmula 1,
E eu tô perdendo um pouco a manha ali no Forza Horizon por causa da noção de espaço, tá? Mas, velho, eu vou falar pra você. Eu tô curtindo demais o Fórmula 1. Tá muito, muito bom. Depois que você entende o jogo, como é que funciona, começa ali devagar. Ontem um inscrito tá falando, mano, desliga o freio ABS e tal. Velho, calma, eu tô começando agora, tal, né? Não é... Velho, quando você chega num jogo novo, você não pode chegar e desligar tudo, mano. Porque senão você não vai conseguir jogar direito, você não vai entender. É, por exemplo, você desliga um controle de tração, desliga o controle de estabilidade, vai andar na pista, o carro tem uma reação diferente, você não sabe se aquela reação é do controle de tração ou do controle de estabilidade. Porque você desliga tudo de uma vez, como é que você vai identificar porque o carro está reagindo daquela forma, entendeu? Então você tem que desligar devagar. Mas hoje, cara, eu fui lá e desliguei o freio ABS, velho. Mano, que top. Desliguei o freio ABS. Hoje, se der, né, se der tempo, hoje eu vou fazer uma live na Twitch jogando Fórmula 1. É, sem freio ABS, velho, eu gostei pra caramba, o carro freia muito. É tipo assim, você dá uma, segura o freio de uma vez, pode no talo mesmo, não precisa de trava nem nada. Segura no talo, aí você solta o freio devagar, aí ele vai, mano, não trava a roda, velho. É incrível, o carro para muito, muito rápido. Já concluímos aqui a nossa corrida de rua. Bom demais quando a gente ganha esses eventos de ranqueado e não perde nenhum ponto. Então é isso, meu querido. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Se não é inscrito, já se inscreva e até o próximo vídeo.